Galera que acompanha o trabalho, Emerson Braza novamente na área com mais um instrumento vendido pela minha loja virtual. Esse aqui é o cavaquinho 1107, 1117, se não me engano. Só entrar lá no site, dá uma olhadinha. É o cavaquinho de LED. Aqui tem a luzinha que acende, que tem as luzes vermelhas e azuis. Esse aqui no caso é azul. Pode reparar aqui, beleza? Vai acender a luz aqui. Cavaquinho muito bonito, som legal, captação ativa com afinador já. Os LEDs nas laterais aqui, beleza? Você pode encomendar pela minha loja virtual, emersonbrasamusic.com.br. Beleza, galera? Valeu, valeu, um abraço. Pagar até 12 vezes no cartão. Meu WhatsApp é 11 94728 2488. Valeu.